pouco tempo que eu estou à frente da Secretaria de Agricultura, onde nos compete, o doutor Hélio sabe disso, a organização dos eventos e feiras do estado do Ceará. E hoje eu posso dizer que o Festival do Tauá, o Festival nosso, e aí temos que destacar, mais uma vez, se deve primeiro a essa grande prefeita Patrícia. Foi através dela que foi instituído esse evento. E dizer, Patrícia, que hoje o Festival é um dos maiores, depois do Crato, eu não sei, Expoesse, é um dos maiores do estado do Ceará pela sua grandeza, pela sua participação, por todo o evento, não só cultural, mas hoje principalmente abrir rodadas de negócio, como o deputado Domingos Neto falou. E a Secretaria de Agricultura, o deputado Domingos Neto, e a todos, e a Lison, que representa aqui a Associação dos Criadores. Ao assumir a secretaria, eu e o secretário adjunto Augusto, conversamos e dialogamos, porque lá era a Secretaria de Agricultura, Pesca e Aquicultura, mas a agricultura precisava, a agricultura e a pecuária precisávamos abrir uma dinâmica, um diálogo maior para agradecer. E obviamente eu tinha um olhar específico para a ovinocaprinocultura do estado do Ceará e especialmente aqui dos Inhamuns. E esta semana passada montamos uma equipe de trabalho, uma equipe de profissionais, Jorge House, qualificados dentro da secretaria, que possamos aqui a partir de agora e vai iniciarmos. Nós vamos fazer esse trabalho a partir do festival para que a gente possa cada vez mais já trabalhos implementados aqui dentro, como a Rota do Cordeiro. Queremos agradecer junto com a Embrapa, fazermos com que o segmento da ovinocaprinocultura ela possa mais se qualificar, ela possa agradecer, dar uma sustentabilidade. Esse é o desafio da comercialização, principalmente do carneiro, porque hoje o carneiro aqui do Tauá, ele tem atravessadores e não tem valor agregado. E é esse o nosso desafio, juntamente com todos lá da secretaria, meu caro amigo Edmilson, vamos estar fazendo essa dinâmica, estamos fazendo esse grupo de trabalho à frente da secretaria. E na Secretaria de Pesca também não poderíamos deixar de trabalhar. Estamos elaborando um programa estadual e obviamente dentro desse programa estadual tem um projeto específico para a questão dos pescadores do estado de Ceará, que nós vamos trazer, que nós vamos trazer também para a região dos Inhamuns e obviamente para o nosso querido Tauá, que é um modelo de criação, que hoje a crise da pesca é muito grande por falta de água, os reservatórios muito secos. Você vê o Castanhão hoje está só com a capacidade de 5%. Há uma calamidade total, principalmente aos pescadores do estado de Ceará, que tem um modelo de criação de peixe em rede de tanques. E nós estamos apresentando uma proposta para todos, não só os pescadores, mas para todas as pessoas envolvidas nesse segmento, para que a gente possa, a partir de agora, ter um modelo de criação através de um pouco de reservatórios, de pouca vazão de água e um controle melhor e, consequentemente, uma eficiência melhor. E, obviamente, nós vamos fazer com que a economia do estado de Ceará ele possa agradecer. Essa é a orientação, esse é o nosso desejo dentro da Secretaria do estado de Ceará. E, obviamente, todos nós sabemos nesse momento que estamos aqui finalizando uma gestão, finalizando um grande trabalho à frente do município de Tauá. Esperamos que essa festa, que esse grande momento e essa grande feira, ela não se acabe nos próximos anos, porque é importante para a economia e para todos os criadores do estado de Ceará.